tarde! E hoje nós começamos uma semana, segunda-feira, dia 29 de junho, não é isso? Hoje nós começamos, vocês ouviram? Com a música Pula Fogueira, ia, ia, né? Por quê? Ainda estamos no ritmo de festa junina. É um mês todo de quadrilha, de brincadeiras, de comidas típicas. Maravilhoso. Tomara que vocês estejam aproveitando aí, né? Com a família. Hoje tia Ju trouxe essa música, a nossa fogueira, ó, tá aqui, não é isso? E hoje tia vai mostrar para vocês uma fogueira que vocês podem fazer em casa, junto com a sua família, ó. Tia Ju fez com carimbo da mão dela, colocou os gravetos lá da plantinha, da árvore e fez essa fogueira linda, eu amei. E vou ensinar para vocês como vocês fazem da sua casa, tá? Vocês precisam de uma folha branca, vocês precisam de guache vermelha, guache amarela, cola, pincel, para a gente fazer a fogueira. O que a tia Ju quer falar sobre a fogueira? A fogueira, ela é usada para enfeitar a festa junina, né? Essa daqui a tia Ju fez com papel, com um rolinho de papel higiênico, mas tem fogueiras que as pessoas acendem com fogo, né? E aí a gente, só uma dica para vocês que são crianças, não pode ficar perto do fogo, ok? Só os adultos, com cuidado para não se queimarem. Só que essa fogueira aqui, ó, dá pra gente enfeitar, dá pra gente deixar o ambiente da nossa casa bem bonita com a fogueira feita por vocês. Combinado? A Ju vai mostrar, né, porque é fácil, passando com o pincel na mão, ó. Vou tirar um pouco do excesso de tinta vermelha. Vou pegar agora a amarela, ó. E a amarela eu vou pintando assim em alguns pontos da mão. Não precisa pintar ela toda. Passar assim bem para poder sair a mãozinha toda. Ó, carimbo, tá vendo? Vou tirar um excesso da tinta da mão da tia Ju. Que aí eu vou mostrar agora pra gente colar a parte que faz como se fosse a madeira da nossa fogueira. Tirar o excesso da cola, tá vendo? Super tranquilo, ó. Com o carimbo da mão, colei a madeirinha e ficou, tá? O que a tia Ju fez aqui? O chãozinho como se fosse a terra. Vocês podem também criar e fazer o de vocês, tá bom? Então tá uma fogueira bem fácil de fazer, que dá para enfeitar o espaço da sua casa e vocês aproveitarem essa festa junina com a família de vocês. Combinado? Amanhã tem mais, tá bom? Beijos! Tchau!